Nossa aula já vai começar. Centro Educacional Recanto do Senhor. Bom estudo! Hello, my friends do quinto ano. Aqui é o Teacher Daniel. Nessa sexta-feira, dia 25 de setembro. Ok? Começando mais uma English Class para vocês. Sei que vocês estão com saudade da minha aula, né? E vamos pegar o nosso English Book, né, turminha? Vamos lá. Ah, lembrando aqueles que ainda não fizeram atividade avaliativa, ainda não fizeram as avaliações, a avaliação de inglês, tá? Por favor, procura a Tia Gil que ela vai enviar novamente o link na linha de transmissão, tá bom? Tô fechando minhas notas, o mapa de notas esse final de semana, tá? E não terá mais como refazer a prova, tá bom? Então vamos lá, vamos abrir o nosso English Book na página 293, aqui ó, 93. Na 93 nós temos listen and repeat, tá? Aqui nós temos alguns actions, né? Algumas ações. Vamos pegar minha canetinha aqui. Pronto. Aqui nós temos listen and repeat. Você pode colocar no track, no seu track 29, né? Na faixa 29, tá? E você pode acompanhar aqui comigo também, não problema. I have lunch with my family every day. I have lunch, eu almoço. I have lunch, eu almoço. With my family every day, com minha família todos os dias. E você, and you, do you have lunch with your family every day? Você almoça com a sua família todos os dias? Na letter B, vamos lá. Letter B, we do the homework together. We do the homework together. Nós fazemos nossas atividades. We do the homework, né? Fazer as atividades juntos. Aqui nós temos a family, we have a family. And eles estão o quê? Fazendo as atividades juntos. Bom? Aqui na letter C nós temos he brushes his teeth before school. He brushes. Ele escova os dentes antes de ir para a escola. Aí você, and you, do you brush your teeth? Let's go. Letter D. Does she play? Repeat. Does she play with friends on weekend? Does she play with friends on weekend? Então aqui, ela, né, brinca com os amigos no final de semana? Aí a resposta que nós temos. Yes, she does. A resposta desse daqui, não tem resposta, né? Somente esse daqui. Yes, she does. Então olha só, turminha, aqui nós temos o simple present, né? O simple present, você sabe, nós já estudamos, né? Então, acho que tem 3 aulas sobre simple present. Na questão da terceira pessoa aqui, ó. He, she, it, que tem as regrinhas, ó. Verbos terminados em O, acrescenta ES, né? E aqui na negativa, na terceira pessoa, eu tenho que negar usando doesn't. Nas outras pessoas, eu uso don't. Tá bom? E para fazer a pergunta, eu uso do na frente e o does também para terceira pessoa. Isso daqui tudo é coisa de terceira pessoa que está aqui no meio. Tá bom? Nós já vimos isso daí, né? Espero que todos tenham aprendido, né? Questão do... das regras, né? Todo verbo que termina todo verbo em uma frase afirmativa, né? Que tenha he, o she e o it, ele tem que mudar, né? Tipo, o verbo que termina ss, ch, sh, x, o, acrescenta es. Verbos que terminam em consoante mais o y, eu tiro o y e coloco ies. E verbos que terminam em... verbo que termina menos desse que o teacher falou, né? A gente vai seguir a regra geral, que colocar só o S no final do verbo, quando for a terceira pessoa, tá, turminha? Então, bora lá.
Turn the page. Vai embora. Unscramble the word. Você vai, né, desembaralhar e vamos colocar a sequência correta das frases. Tá bom? Aqui, ó, nós temos they very fast get dressed. Aí, o que que você vai colocar? Você vai desembaralhar. Desembaralhar. O teacher não vai escrever porque fica muito chato. Fica muito feia a letra do teacher aqui nessa canetinha aqui, tá bom? Então você vai colocar aqui, ó. They, né? They get dressed every day. Very fast. They get dressed very fast. Eles se arrumam, ó. Se arrumam muito rápido. Eles se vestem, né? Get dressed, verbo vestir. No sentido de se arrumar, não de vestir, né? A questão de vestir. Ah, vou vestir essa camisa. Estou vestindo essa camisa. É o get dressed, é se arrumar, se vestir. Letter B. She to school goes by bus. Então aqui nós temos. She goes to school by bus. Ela vai para a escola de ônibus, né? By bus. Goes, ó, to, she goes to school by bus, tá? Você vai escrever aqui a sequência, né? Correto. He a nap after takes lunch. Então ele, he takes a nap after lunch. Ele tira uma soneca depois do almoço, né? E na letra D, I make morning the bed in the. I. I make the bed in the morning, né? Eu faço a minha cama, eu arrumo a minha cama pela manhã. I make the bed in the morning, tá bom? E na letra E, I'm sorry, guys. I'm so tired. Tô muito cansado. We have here friends in the afternoon with my iPlay. Então vamos lá, pegar lá de trás, ó. I play with my friends in the afternoon. Pronto. In the afternoon. Right? E aqui, turminha, é o seguinte. Muito bem. Olha só, aqui nós temos, tá marcado de X, né? No seu, já tá marcado de X aí, né? Olha só, aqui nós temos o Jack e nós temos a Marceline. O Jack, ó, ele escova, brush his teeth. O Jack, ele go to school by bus. O Jack, ele play with his friend. Video game with his friend, mas ele não arruma a cama dele, ó. A Marceline, ela já escova o dente, brush her teeth, ela goes to school by bus, ela não brinca de videogame. She doesn't play video game with her friend. E aqui nós não, ela também não arruma a cama dela, aliás, ela arruma a cama dela, né? She makes her bed. Então aqui, a Marceline, o que você vai colocar aqui?
Das. O que ele tá perguntando, né? Na letra A. O Jake joga com os amigos dele? Tá marcado o X. Sim, então vai ser yes. Yes. He. Does. Yes, he does. Does Marceline brush her teeth? Yes, she does. Ela escova o dente, sim. Mesma coisa, ó. Um é he does e outro é she. Eita. She dies, right? Does Jake make the bed? Ele arruma a cama dele? No, então vai ficar aqui, ó. No, no, no. No, he doesn't, ó. Isso é um ó, tá, turminha? No. He. Doesn't. Ok? Do Jake and Marceline go to school by bus? Eles vão para a escola de ônibus? Yes. Yes. De. Do, tá? Separa e escreve do. Prontinho. E aí, estão conseguindo acompanhar? Então, thank God, graças a Deus. E aqui, turminha, complete the sentence. Nós temos aqui, ó, doesn't, shower, afternoon, goes, he, soccer, do, does, Sunday, dinner, mother, they, don't, nap, have e dressed. Aqui nós temos we have here, não, é banho, tarde, goes, ele, futebol, fazer, faz, né? É, na verdade é uma pergunta, então não vou usar, não vou traduzir, não. Sundays, é, nos domingos, é, janta, mãe, eles, não. Soneca. Have. Ter. E dress. Vestir, né? Aqui nós temos, ó. Uma pergunta. Então, quando é uma pergunta, eu tenho que usar um auxiliar. Tá? Como é terceira pessoa, ó. Ó, aqui nós temos o Bob. Bob é ele, é he. Terceira pessoa. Então, eu vou usar o. Ó, o does. Tá bom? Vou colocar o does bem aqui. Does Bob take a, ó, take before going to bed? Ele toma banho antes de ir para a cama? Então vou pegar o shower, take shower, e vou escrever aqui. Ok? Presta atenção, que depois vai embolar tudo aqui. Sandy goes to school in the afternoon. Let me see. In the afternoon, né? Então vou pegar o goes. Cadê o goes? Aqui, ó. Sandy vai para a escola de tarde. In the afternoon. Então vou colocar pra cá. Deixa eu apagar esse Bob aqui. Ele tá atrapalhando, né? Aqui, ó. Cadê o Bob? Pronto. And here. E aqui. In the afternoon, né? Cadê afternoon? Tá aqui, ó. Vocês vão escrever o afternoon aqui. Do you have breakfast with your mother? Você toma café com sua mãe? Do, então vou pegar o do e vou escrever aqui. Pronto. Do you have breakfast, tomar café
starts with your mother. Bora lá. Let's go. Pronto. Do they. Cadê they? Aqui, ó. They. Eles, né? Do they. Eles play. Play soccer, né? Sundays. Do they soccer? Cadê o soccer? Do they soccer on Sundays? Eles jogam bola, né? No jogar bola, jogar futebol. Cadê os domingos, gente? Tá aqui, ó. Dois domingos. Pronto. Does he get dressed? Ó, falei que eu ia ficar um emaranhado doido. O he vai vir por aqui por cima. E eu vou colocar aqui, ó. Does he? Ó, he, terceira pessoa. Eu vou usar o does. Do, pra quem não é terceira pessoa, né? Does he get dressed? O get dressed, ele é junto, tá? Quer falar se vestir? Get dressed. Ok? Então eu vim por aqui, o get dressed. Ele vai colocar aqui. Ok? And I have. O que está escrito aqui, Deus? Deixa eu ver. Let me see. Don't dinner. I don't have dinner at 10 p.m. Eu não janto, né? Eu não janto às 10 horas da noite. 10 p.m., 10 horas da noite. I don't. Cadê o don't? Where's the don't? Aqui. I found it. I don't have dinner. Tá aqui o dinner. Vem o dinner pra cá. Aqui, ó. Ok? And here nós temos she doesn't, né? Foi o que sobraram. Ela não. Ó, pega o doesn't aqui, ó. E traz pra cá. Ela não take. She doesn't take a nap on Sundays. Ela não tira um cochilo. Que não mesmo? A nap, né? Ela não tira um cochilo nos sábados. Tadinha da bichinha, né? Aqui, ó. E aqui, write the question. Aqui vocês vão escrever as questões, né? Does she do homework? Repeat. Does she do homework? Ó, deixa eu ver se eu consigo escrever. Eita ferro. Letter B. Do they have lunch? Do they have lunch? Eles almoçam, né? Ó. Do they. Do they. Gente, qualquer dúvida, pode entrar em contato comigo pelo WhatsApp, porque essa letra aqui tá horrível. Do they have lanche, né? Ó, lunche. É almoçar, gente. Have lunch é almoçar, tá? Que é um L. Do they have lunch? Sempre pergunta, né? Ó. Tá? E aqui, does she come, né? Come her. Does she come é pentear. Bom, come. A gente vai ver lá na frente essas
Hair. Ok, turminha, estou conseguindo aí acompanhar? Então, muito bem. Então, vamos turn the page. O turn the page é o seguinte: write the phrase in the alphabetical order. Você vai. Aqui você vai treinar o alfabeto, né? Na ordem alfabética. Então vamos lá, colocar em ordem alfabética. Para a primeira frase, aqui nós temos: wake up, make the bed, brush teeth, do homework, play with friends, go to bed, get dressed e have dinner. Aqui nós temos as ações, né? Aqui nós temos o wake up, acordar, make the bed, arrumar a cama, brush teeth, escovar o dente, do homework, fazer as lições, né? As tarefas. Play with friends, brincar com os amigos, go to bed e dormir. Get dressed, se vestir e have dinner, jantar, tá bom? Você vai colocar em ordem alfabética. Qual é a primeira ordem alfabética? Aqui, ó. Você vai ter que escrever, tá? A segunda do homework. Get dressed. Go to bed. Have dinner. Make a bed. Play with friends. And wake up. Ok? E aqui, turminha, write a to-do list after school. Isso daqui você vai fazer, vai enumerar, né? Primeiro, segundo, terceiro, uma coisa que você faz desses daqui, ó. Qual é a primeira coisa que você faz quando vai para a escola, né? Aqui, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, tá bom? E aqui você vai escrever um desses daqui, ó. O que você faz antes de ir para. Depois da escola, no caso, né? O que você faz depois da escola? Você vai escrever aqui as ações. Tá bom? Vamos lá. Read. Vamos ver a terceira questão. Read your classmate. Não. Aqui não dá para fazer. Vamos pular. E. Olha, gostei. Amassar o papelzinho. Então aqui, ó. Read your classmates list and check the activity you do. Aqui você tem que fazer a sua lista, né? E dá pro seu colega ler, né? Pronto. Só que a gente vai fazer isso, que a gente não tá em sala de aula, né? As aulas de inglês. Então o que que você vai fazer? Você vai levar o livro de inglês para a escola e vai me dar para me dar o visto, né? Para avistar o seu livro, tá bom? Então, olha só. Essa foi a nossa English Class de hoje. Espero que tenham gostado, né? Aliás, espero que tenham conseguido acompanhar as nossas respostas, nossas soluções, né? Nossas resoluções das nossas atividades. Tá bom, turminha? Um beijo para vocês. Fiquem com Deus. Aproveite o final de semana, tá? Para fazer a avaliação de inglês, tá bom? Fique com Deus. See you next class e bye bye.